Olá, galerinha do meu coração, tudo bem com vocês? A paz de Jesus e o amor de Maria a cada um de vocês. Hoje eu trouxe um videozinho muito legal, gente. Hoje nós vamos fazer um porta-toalha para o lavabo daqui da Casa da Roça. É um porta-toalha rústico, feito com uma madeira de demolição que nós encontramos no mato. Muito simples, não gasta quase nada para fazer esse porta-toalha e fica lindo no ambiente. Então fica comigo até o final desse vídeo que você vai ver que gracinha, que fácil, você pode fazer sozinha aí na sua casa, tá bom? Não esquece do nosso like, curta, compartilhe esse vídeo aí nas suas redes sociais, tá bom? Bora lá! Oi, pessoal! Hoje nós vamos pegar esse pedaço de madeira rústico aqui e vamos transformar ele em um porta-toalha para o banheiro. Como a gente está fazendo no estilo bem rústico de fazenda, nós pegamos essa madeira jogada no mato e agora eu vou dar uma escovada para limpar ela e depois eu vou passar uma mão de verniz. Nós vamos cortar essa madeira em duas partes, vamos fazer dois portas-toalhas com um gancho.